Aquele velho ditado: nunca conheça seus heróis. Bom, eu conheci. E foi incrível! Os Avengers eram tudo o que eu esperava. Olá, São Francisco! Salve, brothers. Tony, dê uma olhada. Salve, Dual Shark. Vem comigo. Esse é o beta dos Vingadores. Tá dando pra jogar só hoje, desde quinta, né? Desde quinta à noite disponível. Mas quinta-feira eu tentei jogar o dia inteiro e não consegui. Parece que só de noite que liberaram. Liberaram de verdade, né? Opa! Agora se derrubou bem mais interessante. Vamos acabar logo com isso. Ô, Dual, você tinha comprado umas peças, cara. O que era mesmo? Era o mouse, parece, né? O mousepad, cara. Eu lembro que você comprou alguns acessórios, mas já faz um tempo. Eu tinha visto um cara jogando na BGS. E do ano passado, né? Tinha gostado. Marretalho, hein, cara? Ih, cara, da hora, velho. Que isso? Tony, Thor, qual a situação de vocês? Isso aqui é só o Thor, né? Temos mortais presos e muitos homenzinhos irritados e armados. Acabei de pegar um ônibus. Acho que eu devia ter tomado um... Obrigado pela ajuda. Salve, Dudu, Vandinho. Entendido. Fica atrás de mim. Eu lido com eles. Vamos te ajudar, Thor. Alto o volume do game ou em geral. Vou diminuir um pouco, né? Porque tem momento que fica bem alto. Testando. Eu joguei o UFC, cara. Você tava aí, pô. Não tava não nas lives do UFC? Valeu, Dual, fazendo um ajuste aqui. Isso vai ser divertido. Tô, com quem estamos lidando? Isso, cara, bom demais isso aqui, ô louco. Pera aí, essas armas são da SHIELD. Vou colocar a Comandante Hill na linha. Nath, qual a sua situação? Cap, escolheram um dia de hoje de propósito. Concordo, Dual. Vou ficar no Quimera que até descobrirmos mesmo o que está acontecendo. Vê isso. Estão me pedindo ajuda. Está ferido? Não, só tô preso. Então, não entendi a sua pergunta, então, Dudu. Para sua sorte, eu sou poderoso. Obrigado, Thor. Vá para um lugar seguro. E aí? Ô, Vandinho, Batman, cara. Obrigatório, velho. Todos. Todos até hoje, né? Imagina o novo. Fiquem calmos. Tora caminho. Expectativa lá em cima, né? Eu zerei todos, cara. Você tá ligado, né? Inclusive o Origins. Melhor série de super-herói, né? Opa, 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 Deus do Trovão. Quem disse que só você podia se divertir? Eu vou baixar mais um pouquinho o som do game. Aí fica o ideal.
Ah, agora eu entendi, é... O Dual Shark deu a luz aí. Fiquei mais da porrada agora, né? Depois do UFC. Isso foi incrível mesmo. Eu achei que o Dudu tava perguntando se eu joguei o UFC, né? Claro que eu joguei, mas... E joguei de novo, né? Joguei duas vezes. Mas era outra coisa que ele tava falando, né? Que eu fiquei mais da porrada. Escudos. Curioso. Eu ainda não acabei, Stark. Ei, voltem aqui. Stark. Acabei de confirmar. Tony Stark. O comboio da SHIELD foi roubado hoje de manhã. Isso é um dos relatórios matinais do Fury que eu nunca leio? Olha, Tony, essas coisas são importantes. Tá bom, que seja. Por que expulsais? Que ótimo que o Fury guardou isso tudo no mesmo lugar. Esses foguetes estão causando muito dano. É, eu sei. Fui eu que fiz esse. Tá massa o game, cara. Dia primeiro, hein? Dia primeiro sai. Cara, temos que proteger o cristal Terrigência. Aquilo for atingido. Já estou cuidando disso. O Jason está indo para a câmera do reator agora. Uma jogabilidade bem sólida, né? Fury está levantando a lista completa. Rio, como vai a gata? Fala pro Fury que eu adoro ser atingido pelas minhas próprias armas. Vou manter as coisas atualizadas. E a Goz está bem. Achei que você nunca tinha prestado atenção nessa parte. Acho que já era pra esses idiotas terem caído fora daqui. Estou com a sensação de que estão distraindo a gente. Tem mais alguma coisa acontecendo aqui. É, tem que jogar no ar com ele, né? E cara, tem o Hulk, né? Vai ter até o Homem-Aranha, hein? Mas o Homem-Aranha acho que só depois, né? Acho ele não é muito bom não. What's going on down there, Tony? Ah, nada. Tá tudo ótimo. Só espero que esses caras não tenham. Ô Victor, eu tive esse problema, cara. Quinta-feira inteira. Eu tentando jogar, tava com esse problema. Boa tarde, mano. Salve, Jean. Boa tarde. Essa nave não tá pronta para voo. Por que tá subindo? Você conseguiu jogar? Alguém iniciou os protocolos de segurança. Assumiram o piloto automático do Quimera. Precisará de reforço. Estamos voltando. O Dual, foi mal, né? Eu tava meio concentrado aqui. E me fala aí como é que tá o andamento aí da montagem então, cara. Já tá comprando as peças importantes? Ah, normal na beta, né, cara? E no Fórmula 1 2020, cara. De repente, você escuta um alemão falando. Não é nem inglês, é alemão.
Só que o jogo todo português, né? Tipo, 98% falado em português. O jogo completo, né? Nem é beta. Ó, cara, Hulk. Como não pegar esse game, né? Era essa fase que eu vi, cara, que era, devia ser a demo que eu vi o cara jogando na BGS. Devia ser algo bem parecido com essa beta. E eu tinha gostado, né? Tava divertido assistir o cara jogar. Não tive paciência pra ficar na fila ainda. Fica horas, né, cara, na fila pra jogar um game. Isso no sábado, domingo, né, sexta também. Quando é segunda, terça, é mais tranquilo. E qual placa que você pegou, cara? Você já tá com a placa, a memória e o gabinete? Periférico, você já pegou tudo, boa. E controle, cara? Você vai usar controle assim em alguns jogos ou jogar mais em mouse e teclado? Você deve ter o controle do 360 aí, né? Que funciona perfeitamente. Né? Avenger, falem comigo. Esses tanques estão fazendo um estrago na ponte. Ela vai estar. Ou então, cara, eu tava vendo aí, vi rapidinho no Twitter, né? Umas imagens, né? Batman é a melhor série que existe aí, né, de super-herói, cara. Hulk, eu vou pousar o Quinjet aí. E eu zerei os quatro Batmans, né? Os quatro Arkhams, né? Então, é um game que não dá pra não ficar com a expectativa alta, né? Cara, é exatamente isso aqui que o cara tava fazendo lá na BGS, né? A demo lá que ele tava jogando. Foi isso aqui que me impressionou. Suas invenções são perigosas. Ó, eu esqueci de ver o Black Meat, cara. Eu vou olhar aqui agora, cara, até pra gente ver de que é, né? Eu esqueci. Cara, o que tá acontecendo aí? Não sei, Nath. Tem um problema no reator. As leituras estão estranhas, como se um sinal térmico na Bahia estivesse atraindo a gente. É, bem estilo Skyrim, né? Só que Sekiro. Caramba, o que é esse cara, hein? Repita, Cap, personagem doidão, você. Hein? Nath, você me escuta? Isso fala Skyrim por ser RPG, né? Tripulação, o Quimera está sendo atacado. Evacuem os civis. E a gente tá falando aí de Batman, né? Granada! Combate bem parecido, cara, mas também o combate de Batman é. Tipo assim, é. Steve, você me escuta? Cara, ditou o rumo, né? Certo, mas escuta. A conexão está cortando. Capitão, temos um problema! Eu sei, doutor. Estão tentando sequestrar o Quimera. Ditou o rumo aí desse. Nunca vi leituras como essa. Encontro você assim que der. Do combate, né? De jogo de super-herói, jogo de ação, assim, em geral. Né? Ah, não. É só geração que vem, né, cara? O Batman, né? Jogo pra aproveitar aí todos os recursos da próxima geração, né? O
É bom que nessa geração teve o Arcanite, né? Que é bom, né? Está se transformando em um gás. A versão definitiva do Ciri e do Azar, né? Tô faltando uma versão definitiva do Origins, mas ele não foi tão bem recebido, né? E eu gostei, cara. Eu achei que complementa bem, né? Não é tão bom igual os outros jogos, mas é importante jogar ele também, cara. Melhor do que se não tivesse. Avengers, na escuta! O que está acontecendo aí fora? Avengers, respondam! Não, eu acho que não, cara. O Origins não tá na retro não, Vandinho. Mas deve entrar, cara. Eu apostaria que em algum momento na próxima geração ele entra. Vocês conseguem me ouvir? O comboio está transportando uma bomba disruptora sônica altamente letal. Nossos inimigos planejam detoná-la no meio da cidade. Não é todo jogo que tem que ser GOT, né, cara? O Arkham City e o Asylum foram, né? Assegurem o item imediatamente. O Origins ele só não é tão bom, mas ele é bom, cara. Vale a pena jogar ele, sabe? Complementa bem, principalmente em relação à história, né? Uma bomba sônica? Tá de brincadeira. A ONU não tinha proibido elas? Infelizmente não tá na retro, mas eu apostaria que na próxima geração, nem que demore um pouquinho, mas uma hora tem que estar, tá, cara. Isso que é uma entrada. Assim como vários outros jogos que não entraram na retro ainda, mas o serviço já é muito bom, muita coisa já entrou, né? Mas a biblioteca do 360 é muito grande, então ainda faltam algumas coisas, né? Nem o Ciri, nem o Asylum do 360 entraram na retro, né? A gente joga é a versão definitiva, né, da nova geração, mas a versão original mesmo não está na retro, né? E tem muitos casos no 360 que, aliás, muitos casos do jogo ter a versão já definitiva, né? A versão da nova geração, mas a versão do 360 tá disponível, né? Na retro, né? Aquele Halo Spartan Assault, né, é um exemplo. Ele tem a versão do One, né? E a versão do 360 dá pra jogar no One pela reta, né? E tem outros exemplos, né? Mas esse aí foi o primeiro, assim, que eu lembrei. Tenta pegar ele um dia, cara. Nem que seja mídia física, né? O problema é que ele é um pouco raro, então não vai ser tão barato. Você não vai achar um assim por R$30, né? Vai achar assim de 80 no mínimo. Mas acha mídia física. Cara, eu gostei. Tô gostando da beta, tô instigado pra jogar a versão completa. Tá. Pelo menos assim, essa demonstração, né, cara? Cinematográfico, né? Bonito. E jogabilidade boa, cara. Mais importante, né? E vi gente criticando, né? Mas, cara, tem gente que critica tudo, né? Sempre vai ter gente criticando. Vi gente pegando muito pesado
combateu todos, cara. Jogo bem legal. Longe de ser um gote, né? Mas. Sei lá. Dá uma nota 6 pro Battletoads é muito forçado, né? Você tem que ser rigoroso ao extremo pra dar um 6 pro Battletoads, né? Sabe, eu sempre quis enfrentar. 25, cara? Engraçado. Eu nunca vi. Qual, Vandinho? O Batman? O Batman Origins? É, Play 3 geralmente é mais barato, cara, porque tem mais, né? Personagem jogável, né, nos Marvel vs Capcom 3 da vida, né? Eu acho que desde o primeiro Marvel vs Capcom 3 tinha o Taskmaster e ele continuou, né? Claro, todos continuaram, né? Só acrescentaram na versão Ultimate. Atenção em tudo? Eu queria levar esse golpe. Hein? Quanto mais eu luto, mais você caramba. Aprende, né? Chama reflexo fotográfico. Vai mais pra falta de criatividade. Aí, cara, bom combate, né? A ponte está livre. Totalmente inspirado no. Aumentando. Nos Batmans, né? Tá tentando decifrar? Tá atrapalhando. Sem o seu capitão, os Avengers ficam perdidos. Me entrega o detonador e talvez eu não te chute lá embaixo. Eu. De acordo, Dual, console, assim, só pra jogar é console, cara. Você lembra, você até me perguntou, né, o que eu achava, mas o bom do PC é que a parte de jogar nele é excelente também, cara, em vários aspectos, até melhor do que console, né. E dá pra fazer várias outras coisas, né, cara, PC, com um PC bom você edita vídeo, né, imagem... Enfim, dá pra trabalhar de várias formas com o PC, cara. Salve, Lucas. O meu PC, cara, é o... É uma placa... Mil e cinquenta, né, cara? TI, né? A sua é qual, cara? Acho que eu te perguntei aí. Ah, tá. Tô vendo aqui. GTX 1660 nu, velho. Putz, é... É o mais importante, né? O mais importante você tem. É, placa-mãe é bom ter uma placa-mãe de uma marca boa, né, velho? Tem gente que não liga muito pra placa-mãe, mas é importante ter uma placa-mãe estável, né? Mas, assim, o mais importante pra jogo, talvez até pra edição também, né? É a placa de vídeo, cara, GTX 1660. Você já tá com as memórias também, né? Cara, é, velho, é verdade, o sorteio, cara, eu vou colocar o link aí. Eu já criei o sorteio, nossa, cabeça, né, velho, só porque hoje é sábado, né? Já até gerou o link aqui, eu vou sortear um gift card de 50. Eu queria levar esse golpe, não. Deve ser frustra, sempre um passo pra trás. Isso aqui é o Quimera, não é? O que vai fazer? Dói, mas é uma... mais? Dói, mas é bom. Eu quero vai muito mais. E o que é? Não vou. Tô louco, mano. Ainda tá tentando entender tudo? Já cansou?
Nem pensar. Então, qual o resultado da invasão? Ô louco, mano, ela abraça a sua cabeça. Não foi você quem planejou tudo isso. Tá com cara de distração. Chega de papinho. Ô Lucas, eu vou colocar o link aí, mano. Covarde. Qual o problema? Não gosta de surpresas? Na próxima, ô brothers, me perdoem aí se eu não responder alguma pergunta assim logo. Te peguei de surpresa. Demorar pra responder, ou se eu não der o salve pra alguém, né? O que é que você tá falando? Dá uma olhada, Romanoff. O mundo vai se lembrar desse dia. O dia em que os heróis deles falharam. Compenetrado aqui, né? No sorteio. O que está acontecendo aqui? A cidade está ruindo. Eles enganaram a gente. Steve, está ouvindo? Estão atrás de você! Já chega. Não. Brothers, por gentileza, cliquem aí e vê se vocês conseguem se inscrever. Cinco anos atrás, os Avengers ostentaram uma tecnologia perigosa e não testada diante do mundo, causando danos em uma escala sem precedentes. Nosso amado Capitão América foi morto diante de uma tentativa de roubo dessa tecnologia. Milhares de pessoas inocentes morreram. E outras mais, inclusive eu, ainda temos cicatrizes do que foi conhecido. O Dual, ainda mais da Scarlett, né? Presos em casulos estranhos para Scarlett Johansson. Poderes perigosos e desconhecidos. Ih, cara, FPS, pessoal não aceita, velho. É, qual que foi outro jogo, assim, que... Ah, o Man of Medan, cara. Man of Medan, jogo, assim, bem da hora que... Vocês, heróis, transformaram São Francisco em uma zona de quarentena. O que pegou nele foi as quedas de frame. Ó, o Dual conseguiu se inscrever. Ó, o bom é que o Glimmer é bem simples. Seriam os Avengers um risco à sociedade? Nossa, cara, eu tinha que ter o Xbox X, né, cara? Series X. Legais, os heróis se separaram. Ficar mais bonitão. Mas ainda. Da tragédia nasce a esperança. Após ser decretada a falência das indústrias Stark, o Dr. George Tarleton, ele mesmo, uma vítima do DIA e fundador das avançadas ideias mecânicas, acredita que a ciência é a solução. O Jean também é, então deu certo, cara. Gostaria de saber o que aconteceu com o Capitão Rogers naquele dia, mas não estava perto da sala do reator. Boa sorte, então, brothers. Eu tenho que dar um jeito, cara, de tentar fazer um sorteio toda semana. Pelo menos um toda semana. Eu confesso que eu tô devendo nisso. Vocês estão ajudando demais, né? Uma cura para a doença inumana. E até aproveitar, claro, velho, as promoções, né? Pega uns dois Bullet Storm aí pra sortear, né? Jogo bom pra caramba, R$7. O Tony guardou as coisas dele aqui. E lógico, vou fazer sorteio mais parrudo também, cara. Quem sabe onde o Tony tá é o Jarvis. Essa trilha deve levar até a entrada secreta do arquivo. Oh, então, ele tem 11 horas aí, eu tô vendo, ele tem 11 horas valendo. Esse é o espírito. Ó, legal, hein, cara. De comunicação que é esse? Tô. Ele é praticamente invisível. Por que você voltou pro Quimera? O arqueiro? Bom, eu não voltei. Ele voltou. Então... Tava mexendo aqui com o sorteio. Sinceramente, eu no finalzinho da live, né? Se tiver aí uns 10 inscritos no sorteio, a gente já faz. Ah... Entendi. É o Hulk, cara. Ah, sim, é o Hulk, né? Aqui. Acho que encontrei uma coisa. Nem sei se tem um arqueiro, né?
Ou tem, deve ter, né? Um pouquinho apertado. É, cuidado com a cabeça. Uma hora você ganha, Victor. Aqui, deixa eu te ajudar. Não, você vai ganhar sim, cara. Vou fazer vários sorteios aqui. Eu já fiz alguns, velho, né? Já... Deve ser ali. Ao todo, assim, somando gift card, jogo, já devo ter feito quase 10, cara. Se não foi 10, né? Uau. Mas assim, confesso que tem que fazer mais. O arqueiro vem depois, né? Igual o Homem-Aranha. Cara, tá... Finalmente. Prometendo ser um bom game pra quem curte esse estilo, né? Campanhazinha. Soldaram isso. Muita ação, né? Dinâmico. Você jogando aí com vários Vingadores, né? Fúria. O Hulk é o melhor de jogar, né? Cara, e olha o cenário, isso, né? Não é bom, nada bom. Droga. Você vê aí muita coisa destrutível, né? O Homem-Formiga, não que eu saiba. O sorteio é de gift card de 50, cara, de Xbox aí. Pô, dá pra fazer uma festinha, hein? Com tanta promoção boa. Vou ganhar um gift aí de 50. Cara, ele tem uma física assim, né? Bem consistente, né? Tipo, não é aquela coisa mole, sabe? Arcade zona, não, pelo contrário. Como é que usa a fúria mesmo? Ah, é o gatilho, cara, pra regenerar. Qual que tá faltando pra você jogar, cara? Vai de hype, né? Nossa, cara, eu daqui uns dias eu vou jogar o Siri também, né? O Asylum a gente jogou esses dias de novo. Tô com o Siri instaladinho aqui no Play 4. Eu vou nessa também, gente. Fazer aqui o Siri do início ao fim, hein?
Cara, o Bully deve ser bem daorinha, Victor. Mas eu sugiro o EA Access, cara. Aliás, EA Play agora, né? É o EA Play. Você tem no PC menos o Origins. Você joga pela Steam, né? Eu tinha esquecido de usar a fúria. Péssima ideia. Melhor cair fora. Essa foi por pouco. Acho que estão indo na sua direção. E até que é uma beta que dá pra sentir bem o gosto, né? Não é uma beta curtíssima. Será que dá pra jogar co-op online a beta? Nossa, cara. O incrível Hulk. Ai, cara. Então, tá faltando 10 horas, cara, pro sorteio. Mas eu posso fazer ele antes, né? Dá mais um... Pelo menos dá mais um tempo aí, né? Dá mais chance aí pra... Pra turma participar. Rápido esse tiro, cara. Esse personagem do Black Meat, hein, Jean? Doidão. Tem que acabar com eles primeiro. Thank you.
Aí. Isso foi você? Eu espero que tenha sido. Espero que tenha trazido uma muda de roupa. É, boa pergunta esse lance aí do Homem-Aranha, não sei, cara. Será que vai ser exclusivo no PS4? Eu tomara que não, né? A gente tem que pular, cara. Percebi que você não achou a mínima graça. Tá boa a dublagem também, né? Também não gosta das minhas piadas. Bruce, não. Tá bom? Aliás, tá muito boa a dublagem, cara. Eu não vou mais falar do cara de óculos. Totalmente de acordo com o Dual, cara. Nossa, um personagem desse, do Homem-Aranha exclusivo, cara. E pelo jeito foi o melhor jogo de super-herói da geração passada, né? Aliás, dessa geração, né? Porque já estamos quase na próxima, né? Que parece que essa é a passada, mas da geração atual, né? Eu particularmente não gostei tanto do Arkham Knight. Quer dizer, eu gostei, cara, mas não tanto igual o City e o Asylum, né? Pelo que eu vi, assim, eu vi muito o DK jogando. E pelo que eu vi, cara, ó, que coisa linda, né? O ruim é que é só pra PlayStation, né? Que isso, velho. Tem que mirar direitinho o pulo. Aí funciona bem, hein? Ó. Tomara que não seja mais um rumor, né? Porque tem tanto estúdio que a Microsoft vai comprar e não compra, mas é culpa do pessoal que fica jogando boato, né? Mas, por outro lado, ela compra muito estúdio também, sim, né? Então... Ainda mais que não é assim, não é uma gigante, né? Aliás, né? Não é um estúdio tão grande, né? O lance é quando der, cara, tem que ter os dois consoles mesmo, velho. Tem coisa que você só vai jogar no Xbox, tem coisa que vai jogar só no Play, né? Mas se não der também, né, qualquer uma das duas plataformas... Já segura bem, né? Droga, tem razão. Isso não parece ser temporário. Ficar só com o Xbox, né, já tá bom demais. E mesma coisa o Play, né? Principalmente por causa dos serviços, né, cara. Acho que consigo te ouvir.
Você assina aí o Game Pass e assina a PSN, né? Dá pra viver bem só de Plus, né? E com Xbox, usando o Game Pass nem se fala, né? Confuso aqui. Ei, tá tudo bem? Ok, tudo bem, eu acho. Ah, ô Vitor, então, é verdade, mas é porque a gente tá acostumado, cara, com o Homem-Aranha, é igual Street Fighter, né? É um exclusivo muito estranho, um exclusivo que sempre foi multiplataforma, né? Cara, tem jogo do Homem-Aranha desde o Atari, velho. Saindo pra todas as plataformas possíveis, né? Saiu muitos Homem-Aranhas no 360. E muito bons, cara. Saíram uns 3 ou 4. Eu zerei 2. Mas eu acho que saíram uns 4 Homem-Aranha na geração passada, cara. E bons, mas esse aí do PlayStation parece que é melhor ainda. Eu esqueci o nome deles, né? Mas eu lembro de ter zerado 2 diferente. Cara, eu vou até olhar isso aqui agora. É bom a gente relembrar certas informações, né? Tinha aquele Friend or Foe. Esse eu não joguei, esse eu só testei. Quero até lembrar o nome aqui dos que eu zerei, mano. Essa geração teve o Amazing Spider-Man 2, né? Saiu em 2014. É porque depois que a Sony adquiriu os direitos aí, né? É, cara, eu zerei o Edge of Time e o Shattered Dimensions. E teve o Amazing Spider-Man, Amazing Spider-Man 2, que aí saiu pro Xbox One também. E teve um de Windows Phone, cara. Eu joguei bastante ele. Tô até vendo aqui, eu fiz 105 de 200G, né? Mas eu não zerei ele, não cheguei a zerar ele não. Mas eu joguei um tanto bom. Teve o do Batman também, baseado no filme, né? Cavaleiro das Trevas. Dá pra fazer umas melhoras aqui, né? E saiu... Não, saiu vários Spider-Mans. Ó, saiu Spider-Man 3, Friend or Foe, Web of Shadows... O Shattered Dimensions e o Edge of Time, né? Eu zerei esses dois. Shattered Dimensions e Edge of Time. Amazing Spider-Man 1 e 2, né? E nessa teve o 2, né? Saiu o 2. Nessa geração, né? No Xbox One. E teve o de Windows Phone, cara. Esse que foi cancelado eu não vi não, cara. Salve, Jeff. Boa tarde, bom sábado aí, brother. Ô, bom isso aqui, hein. Pensando em pegar o jogo completo.
Vamos ver, né? Ver aí com o DK. Será que ele sobe aqui? O Dual Shark tá falando que o Web of Shadows era da hora. Então, todos eram da hora, eu acho, cara. O Friend or Foe parece que era da horinha, né? De mundo aberto. Esses que eu zerei, eu gostei dos dois, cara. Tanto é que eu zerei, né? Eu tava gostando do game. Senão teria dropado. Então eu acho que todos esses eram bons. Cara, tô perdidaço aqui, né? Acho que eu vim daqui, né? Eu vim daqui. Mas pelo menos vai sair outro, né? Cancelaram um, mas tem outro. É, tem que ir ali, cara. Dá um jeito de ir ali. Ele pula aqui. Ah, ele pula. Também não é só aquela parede rachadinha, né? Que ele sobe. O do 64 era bom, Dual? É, isso sim. Eu nem lembrava que tinha. É, cara, mas o grande problema do Amazing, cara, é que ele é baseado em filme, né? E qual que você jogou? Você jogou do 360? Talvez o do ano é melhor, hein? Cara, no Play 2 também, né? No Play 2 tinha uns Homem-Aranhas muito bons, né? Pelo menos um, né? Pelo menos um era bom. Cara, tinha um do Mega Drive ótimo. Aliás, vários, né? Mega Drive e Super Nintendo. Homem-Aranha também é sinônimo de jogo bom, né, cara? Combinação boa, né? Salve, Anderson. Ô, Anderson, eu vou colocar aí o link, ó. Você participar do sorteio também. Ô, se você não vale, né? Tô brincando. Mas, ó, tô colocando o link aí, né? Pro pessoal participar do sorteio. Gift card de 50. Cinquentinha. Mas eu acho que os melhores são esses não baseados em filmes, cara. Friend or Foe, Web of Shadows, o Edge of Time. O Edge of Time e o Shattered Dimensions eu garanto. O Dual tá falando que o Web of Shadows é bom. Cara, o Friend or Foe e o Spider-Man 3 devem ser pelo menos legaizinhos. Deixa eu ver a nota deles aqui, ó. Não, o Friend or Foe tem uma nota ruim, cara, no TA. O 3 também tem uma nota ruim. Mas a partir do Web of Shadows que eu acho que começaram a ficar bons mesmo. O Web of Shadows já tem uma nota boa. Ele é no mínimo um jogo da hora, assim, sabe?
O 3 e o Friends or Foe devem ser medíocres. É pra quem gosta muito, né, de Spider-Man. A partir do Web of Shadows já ficou bom, cara. O Shattered Dimensions e o Edge of Time, eu garanto. Agora o Spider-Man, o Amazing Spider-Man deve ser meia boca, cara. Os Amazing Spider-Man deve ser meia boca. O 2 tem nota 3, 3.09. E a gente tá falando aí dos de 360, né? Mas vários desses aí deve ter no PlayStation também. No Play 3, né? É, cara, ele não pode carregar demais, fica vulnerável. É, o Shattered Dimensions eu zerei também, foi muito bom, cara. É, foi o Anderson que deu, Victor. Por isso que ele não pode participar. Nossa, nem fale, cara. Saudade também, viu? Bom que eu tenho alguns pra jogar aqui de Windows 10, velho. O Three Count Bout, que é aquele de wrestling. O Metal Slug 5, Ninja Commando, Ragnagard. E mais alguns, cara. E no PlayStation, quando tiver em promoção, a gente vai comprar, né? Tem AIM pra todo lado. Você distraiu. Eu e o DK fizemos uma conta lá no PlayStation pra colocar os Akas, né? E a gente tá colocando. Mas a gente tá colocando mais em promoção, cara. Foda pegar 3 vezes a Akane Gel também, né? O mesmo game. PC, Xbox e... de ventilação são menores. Parece que a AIM e PlayStation, né? É tudo novo. Nossa, o pacificador teletransporta, cara. Eu vou pegar ele, eu quero só ele. Ou ele morreu, não, aí tá lá. Ó, bom que tem fogo amigo entre eles, né? Tem um grupo grande indo pro elevador. Quem que tá me acertando, cara? Ah, tem mais um pacificador. Mas como assim, cara? Não entendi. Um PC que se pode colocar um Xbox, um PS4 ou um Xbox. Como que funciona isso? Você tem algum link disso aí?
parte aqui mais difícil, né? É, deve ser um híbrido, né, cara? Deve ser um híbrido, que aí ele é um PC e um console também, né? Essa foi por pouco. Eles quase me viram. Ai. Do número de soldados lá dentro. E com certeza você chamou a atenção da AIM. Oh, granada. Pode, cara, manda aí. Vou clicar aqui e colocar em assistir mais tarde. Fome, cara. Sábado à tarde, hein? Dá uma fome. Todo dia dá uma fome, né? Mas sábado tudo é diferente, né, cara? É o melhor dia da semana, né? Então, sei lá, você fica mais... É isso. Tudo você quer mais, né? Inclusive comer. O arquivo original deve estar mais pro interior do prédio. Continuar procurando. Cara, R$100 e um HD externo de 500 GB, não compensa demais. Aonde isso? Eu também quero. Em Lucas. Nossa, tá muito barato, cara. Não deve ser portátil, né? Mas de qualquer... O que importa é o armazenamento, né? R$100 tá baratíssimo, cara. Anderson, tá frio aqui, cara. E eu já te falei, eu odeio frio, né? Muito ruim, porque já tava ficando calor, só que aquela onda de frio, né? Que afetou principalmente o sul. Santa Catarina, a cidade mais fria do país fica em Santa Catarina, né? É mais frio que inclusive o Rio Grande do Sul, né? Algumas partes de Santa Catarina, né? Assim como o Paraná, né? Enfim, o sul é bem frio, né? Afetou mais aí, cara, mas aqui também. Aqui deu uma afetada, mas é frente fria, né? Sábado, aliás, domingo à noite, segunda, já deve ter ido embora. Eu não gosto de frio, cara, muito ruim, né? Tudo é ruim no frio.
Eu, quando tiver dinheiro, quero morar no Nordeste, cara. Se um dia eu tiver, né, poder mudar daqui. Um salvador da vida, assim. Oh, e a minha cidade tá ficando cada vez mais fria, velho. Porque tem lugar no planeta que tá ficando mais quente e tem lugar que tá ficando mais frio, né? Aqui, no geral, esfriou, cara. É claro que no, tem aqueles calores brabos, né? Mas, no geral, esfriou, velho. Aumentar o poder do equipamento. Então, cara, mas eu prefiro ficar de chinelo, né? E o calor você dá um jeito, você coloca ar-condicionado, né, mano? Coloca um ar-condicionado aí, fica sem camisa. Já era, velho. Agora o frio não adianta, mano. Você vai enchendo de roupa e parece que não esquenta. Não, e quando eu tiver, como eu vou ter dinheiro, né, eu vou morar na praia, né, cara, eu vou, na brisa, né. Não, pois é, cara, e tudo é ruim, velho, escovar dente, lavar a mão. E dormir é bom, mas é até um problema que aí você dorme demais, cara. Você precisa de mais horas de sono, parece, pra recuperar. Pelo menos eu sou assim, cara. Eu imagino que tem gente que deve funcionar melhor no frio, né? Eu não, cara. Eles estão guardando alguma coisa no último andar. Me encontra lá? Pode ser o arquivo. Mano, qualquer coisa é pior no frio. Namorar, né? Fala aí. Fica desconfortável, velho. Tomar banho, né? Tudo é ruim no frio. O que diz aí? Reforços a caminho da administração. Isso eu não sei. Eles não devem saber que eu tô aqui. Doutor, sei que está me ouvindo. Em Divinópolis é mais calor do que aqui, Lucas. Mas aqui tava também. Eu até falei, cara. Eu falei assim, ó, finalmente o frio tá indo embora. Mas o que aconteceu? Aquela frente fria, né, sinistra, que atingiu o sul, afetou um pouco aqui também, né? A gente tá sentindo aqui. Mas eu acho que essa é a última, mano. A partir de agora volta a esquentar mesmo, né? Agora até o próximo inverno, né? A primavera é só dia 21, sei lá, 22 de setembro, mas os últimos dias de inverno já tá fazendo aquele calorzinho, né? Essa parte aqui ficou em slow motion. Você jogou na quinta, né? Talvez teve atualização, cara. Ou tá bom já de beta, né? Ou então podia dar a conquista, hein? Já ia adiantando. Não, mas é sacanagem com quem não vai jogar a versão completa, né? Mas eu que pretendo jogar a versão completa, nossa, já podia tá liberando aí umas conquistinhas, né? Vamos ver aqui se não conta. Aí, ó, não há suporte para conquistas. Normal, né? Beta. Tô em 18º esse mês, ó. Tá um mês até razoável pra mim, né? 1625. Cara, eu tenho que fazer um boost. E ver se eu pego umas contas aí com o DK. Tem um caminho passando pelo laboratório.
laboratório de pesquisa. Você vai ter que invadir a sala do servidor. Não é você. Este monstro não é você, doutor. Vou jogar uns ratalaicas. Ele não permitiria a destruição desta pesquisa. Ele precisa dela. Boa. Eu te entendo, Victor. É brabo, né, cara? Frio é brabo. Você é de Santa Catarina também. É, Santa Catarina é um estado que... Já tô tendo aí um bom número de amigos, né, cara, de Santa Catarina. Anderson, o Vini, o Diogo e agora o Vitor também, né? Sempre comparecendo. O Wanderson tava falando de boss genérico, cara, mas Marvel pra mim sempre teve assim uns inimigos meio genéricos, sabe? O universo Marvel em geral. Não, claro que eu não tô falando dos grandes vilões e dos super-heróis, né? Nossa, cara, que morreu assim. Qual Xbox é o seu? O seu é o Slim, né, Jean? Porque assim, por mais que no geral o Slim seja melhor, né? Pode ter situação que por algum motivo acaba rodando mais liso aqui, né? Mas o Slim é um pouco mais bonito também, né? Cause enquanto sobe pelo prédio. Drone aqui. Sintoide é chato, hein? Crashou, cara. Quer ver? Quando faz esse barulho. Tá saindo aí esse barulho. Porque deu uma crachada, saiu aí o barulho, né? Então tive que desligar o console. Vamos ver se volta. Marvel Avengers Beta. Ih, cara. Talvez eu vou ter que fechar o game, hein?
Retornar ao último checkpoint. É, eu vou ter que desligar o game, cara. Fechar o game. Deixa eu mutar isso aí, cara. É, o jogo deu uma crachada, né? É beta também. Vou fechar aqui, vamos ver se eu volto, né? Vamos ver se eu volto de onde eu parei. Que é GOT, Vand? O Avengers? O seu é FET, Jean. É, vai saber então, cara. Pode ser atualização também, né? De ontem pra hoje. Corrigir alguma coisa, né? Que tava deixando muito lento, né? Aquela parte. Cara, você curtiu também, né? Fala aí. É jogo de qualidade, né? Tem, assim, muito ingrediente que a gente gosta, né? É, ó, é o que o Vand tá falando, né? GOT, cara, que isso. É por aí, mano. Pode até não ser o GOT, cara, mas vai ser GOT de super-herói, né? Ou um dos candidatos, né? Eu gostei, cara. Está aprovado. Aperitivo aqui tá bom. É, mas isso aí sempre vai ter nego falando também, né? Lembra que o Drive Club era o Forza Killer? E Drive Club é ótimo, né, cara? Mas não existe isso não, cara. Isso aí é conversa para boi dormir, né? Esse negócio é de que vai matar o outro, né? Eu talvez prefiro, no geral, colocando na balança, eu sou mais DC, cara, mas, né, não vou odiar a Marvel por causa disso, né? Pelo contrário, é uma coisa equilibrada, né? Assim, um tá de difícil a câmera pegar, né? Um tá aqui e o outro tá aqui, né? Perto, assim, tipo. Ô, meu amigo, obrigado aí, cara. Eu curto também, viu? Trocar uma ideia assim com os brothers, né? Jogando um game bom. Voltar a fazer mais no sábado, cara. Tem que fazer todo sábado. Essa é a real, né? Tem época que eu consigo fazer mais. É, pelo menos voltou de onde a gente parou e sumiu o bug, né? Finalizador. Nossa, velho. Chega a ser violento, né? O guardião é fraco. O Jean tá perguntando qual a ordem para jogar os jogos do Batman. Cara, a ordem que foram lançados. Joga o Asylum, depois o City e depois o Knight. Eu acho que seria a melhor ordem para jogar. É, cara, vai se divertir, hein, no
no asilo. E depois, né, cara, o bagulho expande muito, né, que vira um GTA, né, cara, vira quase um GTA de Batman, né. O bom do Origins, mano, é que ele se passa, né, ele se passa no mesmo cenário de Arkham City, né, era Gotham ainda, né, no Arkham City, já é Arkham City, né, porque é uma parte de Gotham que eles transformaram numa cidade-prisão, né, falando isso pra quem não sabe, né. Só que o Origins, como se passa antes, né? É na época que ainda era uma parte de Gotham. Mas é o mesmo lugar, né? Nossa, foi mal, cara. Que paia. Agora voltou aí, cara. É verdade, mutei o áudio pra não ficar aquele barulhinho chato e esqueci de desmutar. E eu gritando aqui, né? Eu falo alto principalmente porque o jogo tá alto, né? Pelo menos é pra tá mais ou menos alto. Aí, agora sim, né? Nossa, cara, eu não lembro, viu? Eu não lembro. Se o Batman tá em português. Se o Azarum tá em português. Eu tenho, assim, um conhecimento até bom, cara. Não é perfeito, não, mas é até avançado o meu inglês, né? Então, até que eu consigo jogar de boa, né? Aí se tava em inglês, assim, não chegou a ser um... um problema. Cara, mas é melhor traduzido, né? Traduzido é bem melhor. Jogar dublado, você poder jogar sem ter que ler nada, né? Mas tem jogo, cara, que o áudio original é... É muito importante, né, cara? Aí talvez é melhor jogar assim, né? No áudio original. É cada um, né? É, exatamente, cara. Muito jogo... Eu joguei assim, cara. O The Order, que tem a dublagem boa. Aquele exclusivo de Play, né? Joguei com ele em português, né? Sem legenda. Sem ter que ler nada, né? Mas é lógico, é um game que... merece ser jogado também no áudio original, né? Ainda mais aquele inglês britânico, né? Das antigas ainda. Porque o jogo é ali de 1800, né? Passa nos 1800. Ô, Jean, você zerou essa demo aqui? Devo estar longe do final, né? Só um, hein? Não,
Então, esse é o típico exemplo aí, né? Quando, num jogo tipo GTA, assim. Ah, eu nem leio, cara. Nossa. Você quer viajar na cidade, né? Sim, lógico, prestar atenção no que ele tá falando, mas sem ficar lendo, né, cara? Há um tempo atrás, cara, eu só queria jogar com o idioma original, mas hoje eu tô bem mais assim, apreciando a arte da dublagem, né? Muito jogo eu tô jogando é dublado mesmo, cara, e merece, né? Deixe-me ajudá-la, Bruce. Ainda dá tempo. Mas os idiomas originais são massa também, né? Por exemplo, anime em japonês, cara. Nossa, eu acho mais doido, né? Eu não entendo nada japonês, né? Mas assim, combina, né, velho? Fala aí. Nossa, velho, é verdade, cara. Que jogo, hein? Bayern de Munique e PSG. Mano, mas é aqui, não é? Será que tem alguma coisa aqui pra ativar? Esse é o mais chato. Dá pra melhorar, hein? O que é isso?
Não entendi, cara. Pra deixar a JBL carregada. Tirar tudo da tomada pra deixar a JBL. Boiei nessa. Você conseguiu! É, cara, é perigoso. Não, mas eu tô confiante, cara. Eu acho que o menino Ney vai... vai estar inspirado, cara. Menino Ney no bom sentido, né, cara? O que foi? É aqui que machucam ele. No sentido de futebol moleque, né? Hulk. Eu quero que você... dê todo pra cima, drible, né? Jogada bonita. Esmaca. E gol, né? Peguem ele! O Hulk! Você viu a verdade, Banner? Você foi o único! Agora estamos consertando o estrago que os Avengers fizeram anos atrás. Que nós fizemos. Agora todos os inumanos podem ter uma vida melhor. Podemos evitar que os inumanos acabem como você. Eles querem a cura. Mentira! Ele não vai salvar ninguém. É uma pena que tenhamos chegado a esse mundo. Sei que destruiu, hein? Ele. Sei que não quer ser esse monstro. Mas você é fraco. Mas Hulk barbudo. É aí, ó, tá umas quedinhas agora, né? Mas não chega a ser inaceitável, né, cara? Ainda mais que é beta. Perigoso não. Deixa eu respirar um pouco. Parece que é até amanhã a beta, Vande. Não! Sai daí! Corre! É, então, às vezes é estranho, cara, porque o console mais poderoso é o que tem. É o que dá mais problema, né? É lógico, ele é mais forçado também, né? Claro que lá texturas mais bonitas, né? Bem mais bonitas. Fala sério. O arquivo.
É verdade, cara. Eu nunca vi o TikTok, não. Dele. Ah, mas ele é molecão, né, cara? Eu vou tentar abrir a porta. Meninão, assim, de boa. Nada contra, é o jeito dele. Parece que tem um gerador ali. É, não, eu quis dizer assim, o mais poderoso. Exatamente, é o. Às vezes o Anex dá mais problema que o FAT, né? Opa. O Play 4 Pro, mais problemático que o Play 4, né? Eu dar o sim. Dá o sim do Street Fighter, né? Ó, que doido o cenário. Como se diz, né? Puta jogo, mano. É, mas esse lance aí é por causa que também a textura é melhor, né? Aí vai. Textura é mais pesada e tudo, e um monte de textura. Droga, pelo mais detalhada, né? Por exemplo, sendo carregada, velho. Aí. Por isso que tem uma ocasião que tá acontecendo isso, né? Mas depois eles dão um jeito de corrigir também, cara. Bom jogar com ela, hein? Cara, todos são divertidos de jogar, né? Cada um do seu jeito, velho. O jeito é continuar mexendo nos interruptores até ligar a energia. Cadê os interruptores? Vou pegar isso aqui. Para de enrolar, Kamala. Hora de mexer nos interruptores. A minha energia tá cheia, né? Tá, mas cadê os interruptores? Tinha esse aqui, certo? Já mexemos, né? Opa. Socão, hein, cara. Soco mais forte do universo, né? Ah, eu sei que não é, né? Mas é quase isso, né? Fala aí. É cheio de umas comparações aí, né, cara? Assim, tipo, que soco que é mais forte? O do Hulk ou do Homem de Ferro na armadura, né? Aquela armadura que ele vira tipo um Hulk, eu esqueci o nome. Yeah.
Ah, que massa. Aquela ali. Aí, cara. Eu... Esses jogos eu costumo jogar no 360, viu? É outra... O One emula o 360, né? Então... Muitos jogos não fica assim, como é que fala? Não fica 100%, né? Mas sempre fica muito bom também, né? Mas o ideal sempre vai ser a plataforma original, né? Só que o One melhora, né? Também um pouco, né? O visual. Gigante. Que massa. Cara, não sei com qual personagem é mais divertido de jogar, viu? Difícil. A porta deve abrir agora. Todos são, né? Muito. Isso que é da hora, né? Ficou muito dinâmico o jogo, cara. Que isso, tô com expectativa alta. Vou falar com a cabra aí pra gente pegar. Arnaldo de Cabra. Por favor, esteja aqui, Jarvis. Talvez ele esteja escondido. Sócio de jogos. De coisas maneiras dos Avengers. Não, foco, Kamala. Eu preciso achar alguma pista. Por que alguém exibe pirita podendo comprar ouro de verdade? Só esse momento aí, né? Oh, esse jogo é bom, né? O 3 é melhor ainda. Mas a partir do 4, pra mim, zoou, mano. Era uma série boa. Era só manter a fórmula, cara. Vai pulindo o game, né? Podia estar aí no 5, 6, cara. Mas com aquela fórmula dos três primeiros, né? A partir do 4, mudou demais. Aí virou outra coisa, cara. É um outro jogo. Tem nada a ver com Saints Row, né? Só usaram aí o nome Saints Row, mas virou outra coisa. A Mark 1? Será que ele ainda pensa em buscar essas coisas um dia? É, pegar no... É, mas o DK, ele virou, assim... Ele tem jogado só no Play mesmo. Então, provavelmente, pegar um jogo desse teria que ser no Play mesmo, né? Até por causa dele, né? Acho que isso era do Thor. Será que é uma alavanca secreta? Ele tá jogando muito pouco Xbox, né? De vez em quando joga Switch, mas é mais PlayStation, né?
É, fica muito repetitivo, cara. Mas jogo de mundo aberto eu não gosto de jogar assim, de uma vez não. Eu vou dividindo. Porque geralmente fica repetitivo, né? O Máfia, daqui uns dias eu vou começar a minha terceira. Tipo, a minha terceira série nele, né? É a guitarra do Tony Stark. Joguei ele um tempo, aí parei um pouco. Depois joguei mais um tempo, parei um pouco. A guitarra do Tony Stark. Mas eu já tenho umas 30 horas, cara. É porque o game é gigante, né? O primeiro escudo do Cap tava em exibição no dia A. Né, Anderson? Vai perdendo essência, cara. Gears of War que o diga, né? Valeu a tentativa. E, cara, tem jogo que só vai melhorando, velho. Tem série que só melhora. Far Cry é o exemplo perfeito disso, né? Parece que cada Far Cry é melhor que o outro. Fórmula 1 também, mano. Vai ficando bem melhor cada ano. Uma ou outra coisa pode até piorar, né? Mas no geral, a série só tá melhorando, né? Né, Anderson? O Soul Calibur também, cara. Soul Calibur, cada Soul Calibur é melhor que o outro. Eu não joguei o 6. Mas, tipo, do 1 ao 4. Aliás, do 1 ao 5 eu tive essa impressão, sabe? O quartel-general da Costa Oeste. Tô surpresa que ele guardou isso. Nada do Jarvis ainda. Ô, Vitor, então, cara, eu concordo em partes com você, mas o Far Cry New Dawn, ele não é assim, tipo Far Cry 6, né? Ele é uma expansão do Far Cry 5, cara. Ele não é tão bom igual o Far Cry 5. Mas, cara, é até aspecto técnico mesmo. É, por exemplo, fui voltar a jogar o Far Cry 3 esses dias, né? E você vê que tem uns probleminhas de mira, por exemplo, comparado com os games mais atuais, né? Cara, eu tô perdido nisso aqui, velho. Parece que eu já fui em todos os cantos e já olhei tudo. Aqui eu volto pro início, né? É, aqui eu volto pro início, velho. É, mas eu falo assim, o Far Cry 2 é melhor que o 1, o 3 é melhor que o 2, né? O 4 é melhor que o 3 e o 5 é melhor que o 4, pelo menos é a sensação que eu tive, cara. O que é isso aqui? Falando assim, falando puramente de aspecto técnico, né, também. Tem gente que vai achar o Vaz, né, um vilão mais carismático, né? Aí é outra coisa. Mas é, no Far Cry 5 tá tudo muito polido, sabe? Coisa desnecessária, coisa chata que tinha no 3, já não tem mais. E tem outros exemplos, né? Eu tô dando assim os mais óbvios, os que estão na cabeça. Nem pensar. É, mas jogo de tiro é geralmente assim, né? Pensa, andar e atirar, cara. O lance é as variações, né? Inimigo diferente. Aí muda a mecânica, coloca uma fase com veículo.
Jean, vou jogar o Tell Me Why no dia do lançamento, cara. Tá instalado aqui, cara. O Croc? Que eu ficasse com Killer isso. Croc? Não, tô zoando. Eu acho que não. O que mais tem é personagem parecido, né? Sempre tem um personagem da Marvel parecido com algum da DC e vice-versa, né? Bem-vindo de volta ao mundo dos vivos. Tell Me Why, cara. Você expectativa. Não muito bem. Expectativa não todas alta, né? Mas boa, né? Só por ser da. Não me atrapalhe. Abomination. Só por ser dos criadores de Life is Strange, né? Presentinho pra você. É o inferno dentro de você, não é? E a culpa que ele sente. Será que ele não acerta isso aqui não e toma um choque? Link do sorteio, vou mandar aí, cara. Só acabar com ele aqui. E aí, Marcão? Sorteio tá rolando. Pode, cara, pode sim, se vocês... Se achar que alguém merece participar também, né? E aí, Leonardo, sorteio de gift card de 50, cara. Grande Anderson Miller fez a gentileza de doar. Gift card aí de 50, dá pra fazer a festa, hein? Tá muito massa o game, cara. Eu já venho falando bem desse game desde a BGS de 2019, cara, porque eu vi um cara jogando. Não animei ficar em fila pra jogar, né? Mas eu vi um cara jogando e fiquei, tipo assim, impressionado, sabe? Sim, não muito impressionado, mas fiquei impressionadinho. Eu falei, ó, que jogo massa, hein? Vou querer jogar isso aí quando sair. E jogando agora, velho, que isso? Dinâmico, né? Cada personagem de um jeito... Sim, aqui. Claro, né? Mas assim, aí mudando bem o jeito de jogar, né? Cada personagem é uma coisa, assim, é difícil ficar enjoativo, repetitivo, né? Bonito, né? Movimentação boa. Não tem muito do que reclamar, não, cara. Só quem não gosta de Marvel. Reclamar disso aqui, velho, que isso. É porque tem gente que criticou, né? Mas
critica tudo também, né? Deixa eu ver se eu recupero um pouquinho de life, né? Que isso, cara? O que que me acertou, hein? Tava quase matando ele. Ó, Victor, pior que o primeiro Marvel, cara, o Lego Marvel, eu fiz 1000G nele. E aí, Jeff? Não, cara, mas é porque, ó, geralmente... Porque o que que é? Precisa de fazer alguma ação, né? Pelo que eu entendi aqui do sorteio, precisa fazer pelo menos alguma ação, né? Visite tal coisa, se inscreva. Cara, mas... É... Pra que forçar uma inscrição, né? Quem tá participando do sorteio, geralmente, aí são os inscritos, né? Então... Não vou condicionar, né? A inscrição, não, cara. Visita aí porque é o mínimo, né? É só pra... Por mim, só de clicar no sorteio já tava valendo, né? Porque ele exige aqui algum requisito, né? Eu coloquei o mínimo do mínimo. Que isso, cara. Porrada forte a dele, hein? Tava quase de novo. Não, cara, não. Eu não vou fazer isso, não, cara. Acho que dificilmente eu vou fazer isso. Eu vou fazer a sorteia pra retribuir mesmo. E pretendo fazer cada vez melhor, né, sorteios, né? Ver se eu faço aí de jogos. Eu já fiz alguns, né, mano? Muito bom a beta, Marcão. Com certeza o jogo completo merece ser jogado, velho. Eu gosto de jogo de super-herói, cara. Assim, pra não gostar, o game tem que ser ruim, sabe? Mas esse aqui tá bom sim, cara. Combate sólido, né? Aquele combate inspirado em Arkham. Na série Arkham mesmo, né? Esquiva, né? Porrada com X, aí um botão de esquiva. Aqui porrada é X e Y, né? E tem finalizador, né? Y e B. Ah, velho, tá cada vez mais. Cada vez mais indo mais longe. Ó, o Victor perguntando meu filme favorito, cara. Ó, difícil um filme, né? Cara, fãzaço de Star Wars, Senhor dos Anéis, né? Kill Bill. Eu não conseguiria, velho, falar um filme favorito, não. Nossa, muito difícil, né? Esse último eu nem assisti, cara.
Pra você ver, hein? Tanto que deve ser ruim mesmo. Não, o que eu quero dizer é o seguinte. O primeiro filme dessa trilogia da Disney... Tá, cara, eu já sabia que não ia ser do nível, né? Daquele nível. Mas assim, até que eu gostei. Ó, legalzinho, me surpreendeu. Tava com a expectativa baixa, aí foi até legal, né? Aí o episódio 2 eu já não gostei muito, cara. Aí eu vi que é um caminho sem volta, sabe? Imagino que o 3 tá pior ainda. Cara, a Disney comprou, perdeu a essência, né? Não tem jeito. É claro que algumas coisas mantém, né? Mas... várias outras se perdem, né? Ah, cara, esse veneno que me mata também, velho. Você tem que fugir desse veneno aí. Agora acabou pra ele. Cara, sacanagem. Perde muita vida. Deixa mais o saco. É, velho, eu entendo o DK. Eu também gostava mais dos filmes das antigas, velho. É porque, cara, vai mudando, né? Vai mudando, começam a valorizar outras coisas, né? Muita gente mais nova gostou, né, de Star Wars, mas não agrada os mais velhos, né, porque ele quer outro tipo de emoção, né, velho, talvez mais drama na história, né, umas coisas mais profundas, né. Ai, que lugar é esse? Hoje o pessoal quer mais é cena de ação mesmo, né, coisa louca, né, malabarismos, né. Uma luta cheia de malabarismos, assim. Ok. Revele seus segredos. Sei lá, o Kylo Ren é um personagem legal, né? Mas... e, cara, eu nem sou tão saudosista assim. A trilogia nova eu gostei, cara. E gostei muito da trilogia, a nova que eu falo assim, né? Sem ser a novíssima, né? A que saiu depois de vários anos, né? Episódios 1, 2 e 3. Boa, Jeff. Boa sorte aí. Vamos ver quem vai ganhar, hein? Por favor, para. Jeff, né, o Dual Shark, Jean, resultado promissor. Vitor participando também. O caso 705 se recuperou consideravelmente e será monitorado ao longo das próximas 24 horas. Meus parabéns. É, o gelado. Aqui já tá frio, né? Vamos sair daqui. Renovado, cara. Pois é, não, agora ele deu uma sumida mesmo. Já faz uns dias que ele não aparece aí. Tá certo. Mas ele volta, cara.
Ô Anderson, você sabe o que que pega? O pior que o Renovado gosta da gente, ele gosta da turma, ele gosta de estar aqui. O que pega, cara, é porque, diferente de eu e você, por exemplo, valeu. Eu e o Renovado, a gente não tem um gosto tão parecido, cara. Até tem, mas muito pouco, comparado com eu e você, por exemplo. Que curte Fórmula 1, curte luta, jogo retro e jogo novo também, né? Ok. O Renovado, a gente bate é pouco, sabe? Mas bate também, né? Ele também gosta, a gente gosta de muita coisa em comum. E vai muito por aí, né, cara? A cura. E se for verdade? Eu consegui atrair ou não, né? Vai muito por aí também, do que a gente tá jogando aqui, né? E aí, Diogo? Não é assim que funciona. O Vitor é igual eu, cara. Eu também não vou falar que eu nunca ganhei, né? De vez ou outra eu já ganhei alguma coisinha, mas também muita decepção, né? Eu nem entro mais, cara. Se fosse eu nem teria entrado no sorteio, cara, porque os super-heróis eram tudo pra mim. Eu achei que se eu pudesse só vencer a competição de fanfics, sabe, tudo ia... É, o episódio 7, né, Leonardo? Parece que ele é o mais dark, né? Eu não vi o 3, né? Mas eu achei o 7 mais dark do que o outro. E Star Wars é isso, né, cara? Star Wars eu é... um monstro. Apesar de ser feliz, né? Uma coisa meio pra família, ele tem um aspecto dark, né? Que no 8, pra mim, não tinha nada disso, né? E se tinha muito pouco, né? Olha, tanto que o Império Contra-Ataque é dark, cara. E Vingança do Sith também eu achei dark, né? De certa forma. Idiota. Mas corajoso. E aí, Jean? E salve pro 101, negão. Não tem muita gente que faz aquilo. Bom, não é o que você é. O quê? Como assim, com chutes? Ah, não é nada. É, valeu. Quando vai dar palpite, assim, pra alguma coisa. Quer dizer, vai ser, né? Okay. Olha só pra isso. Me trollou, né, Jean? Bom. É, valeu. Tá, eu vou fazer... É 101 negão, né? Boa. Tá bom. É da turminha do Chupei. Chupei Pau, mandou, né? Mandou bem, Kamala. Nem foi super constrangedor. Mas... Foda, cara. Tenho meu próprio quarto no Quimera. Isso tá acontecendo mesmo? Eu costumo acreditar nas pessoas, né? Ingênuo, né? Não, mas é engraçado, cara. Assim tá melhor. De boa, mano. 101. Negão. Esse é melhor que o tio. Esse é melhor que o tio Pei, hein? Chupei pau. Ai, ai. Ah, não, vou esse lance de novo de ficar. Devia ser usado como depósito ou algo assim. Vendo o que tem aqui. Aposto que a vista era demais quando essa coisa tava no ar. Talvez o Sr. Stark consiga consertar ele. É melhor eu ir falar com o Bruce. Ou eu podia dar uma volta agora que algumas portas... É, talvez a gente já faz o sorteio, né, daqui a pouco, no finalzinho da live. Esqueci que me viu chorando. Eu vou falar com o DK, mano, então, ver se ele anima de rachar, né? A gente pega lá no Play mesmo, né, que é a plataforma favorita dele. E bora, pega no Play mesmo.
Oi, Bruce. É... Desculpa pelo... Fica tranquilo, eu entendo. Alguma sorte com você sabe quem? Não, chegou bem na hora. Eu já ia dar uma olhada. É o único que eu não assisti, Dual. Porque... É, só apertar aquele botão. O 8 foi bem decepcionante, cara. Fala aí. Eu nem fiquei instigado a assistir o episódio 9. Boa tarde, Dr. Banner. Mas eu vou assistir ainda, né? Uau! Conseguimos! É o amigo computador super incrível do Tony Stark! Paulo brificado, ah, boa. Um bastante inteligente. Tinha a Paula Tejano também, né? Senhorita... Ou oh, essa é a que o pessoal mais caía, velho. Paula Mas Tejano. Pode me chamar de Kamala. What's going on? Ela falando em inglês, né? Tem hora que fala em inglês. O sistema está em isolamento de emergência. Acho que música da CIA tocando. Quando eu fui no laboratório. Que música? Temos que desativar eles. Deixa comigo. É emocionante também, cara. É cheio de fanservice. Eu escutei mais crítica, cara, mas eu quero assistir ainda. Vamos ver, né? Eu não vi o do Han Solo também, cara. Olha só. Beleza, Bruce. O que eu tenho que procurar? Tá, você tem que usar o console na mesa do laboratório pra desativar os sensores. Meio Adventure, né? Também tem muito parte assim, né? Ficar andando, interagir, né? Procura as luzinhas vermelhas. E como é que eu vou alcançar eles? Sério? Darn. Ah, claro. Duh. Braços elásticos. Desliguei uma. Tá, isso é fácil. Sabe, em uma história minha, o Iron Man tinha que atirar nos postes pra encobrir a invasão da Black Widow numa base da Hydra. Eu até que gostei de alguns filmes, assim, que eu assisti. Eu não assisti todos não, mas... Não sou aquele fã não, cara. Eu gosto mais de corrida... Aquela clássica de autódromo, sabe? Circuito... Mas quando tem alguma coisa assim, eu jogo, vejo filme também, né? O que é tudo isso? Vai ter um novo game, né? É isso aí, deu certo. Pode voltar. Cartas de desafios. Desafios de herói para. Conclua desafios de herói para ganhar pontos de desafios. Troque por prêmios, né? A gente podia plantar uns temperos legais aqui. Prêmios em game, claro, né? Talvez um orégano. Orégano, sei. Stormtroopers rebeldes têm a força, cara. Que essa máquina de sangue diga alguma coisa sobre seus poderes. Os que se rebelam. É, o Finn logo de cara já sabe manejar, né? O sabre de luz, né? E agora, será que tem que voltar lá? Meio Adventure, né? Algumas partes. Bom trabalho, Kamala. Tá bom, Jarvis. Vamos achar o Tony. Jarvis? Até que é grande a beta, né? Há algo errado, Dr. Banner. Isso não... Interessante, Marcão. Nossa. Ao que parece, meu uplink neural foi danificado. Pena que não dá conquista, né? É uma tecnologia altamente específica. Mas dá um aperitivo, cara. Vai ser um... Pela beta, acho que vai ser um game bom. Vamos ligar pra Maria. Maria Rio? Vou fazer o sorteio daqui a pouco, cara. Ó, tem 8 aí. Se brincar, eu faço agora, cara. Se tiver 10 inscritos aí no sorteio. A Rio é a única que eu queria que mais gente participasse, né? Porque tem gente que...
Tá sempre aí ajudando, mas não apareceu aí hoje, né? Depois do meu desentendimento, merecia estar participando do sorteio, né? Desculpa por aquilo tudo. É, mas sorteio é assim mesmo, né, cara? Que anda tendo uns problemas. Não precisa se desculpar. Foi muito difícil pra todos nós depois daquele dia. Eu já estou feliz de ver os Avengers em ação de novo. O que vocês acham aí? Já faz agora? Exatamente. Oi, Kamala Khan. É só a gente por enquanto. Tem 9 horas restante aqui. A gente tá tentando, né, achar o Sr. Stark. Maria, a gente vai precisar de um uplink neural. Você deve ter um guardado por aí. Todos os nossos recursos foram confiscados pela AIN. E a maioria dos agentes ainda está escondida. Mas acho que sei onde procurar. Vou mandar as coordenadas para a mesa de estratégia. Passo as instruções no caminho. Devo preparar os motores do Quinjet, senhor? Que Quinjet? Eu posso fazer aqui agora, né? Eu não vi nenhum spin-off ainda, Jeff. Acredita? Determinar o destino da sua próxima missão no Quinjet. As coordenadas da comandante Rio levam... Nenhum Han Solo, nenhum Rogue One. Marquei o local na mesa de estratégia. Mas eu vi do 1 ao 6 várias e várias vezes, né? E vi o 7 e o 8. Achei que ia combinar. O 7 eu acho que eu vi 2 vezes no cinema e vi na televisão depois, né? Eu gostei mais do 7 do que do 8, cara. Mas o 8 tem cena boa também, né? Não dá pra falar que o filme é uma merda, né? Igual tem gente que fala, né? Pode um pouco decepcionante, né? Mas igual o Dual tá falando aí, né? O 9 tem muita coisa boa também, né? Equipamentos de proteção contra frio aumentarão sua chance de sucesso. Não, sem modificadores. Modificadores é pra deixar mais difícil. Deve dar mais recompensa também, né? E aí, será que a gente pode jogar a primeira missão aí? Você já sabia que isso tava aqui esse tempo todo? Claro que não, eu juro. Aham. Acho que você só queria pegar a estrada de trailer. Não, eu vou fazer já por agora então, brothers. Não. Já vou fazer mais ou menos por agora. Eu não vou jogar essa missão agora não, cara. Já 2 horas e 20 aí já. Deu pra curtir bem, né? A beta. Aproveitar pra encerrar. E vou fazer o sorteio agora, então. Ah, mentira, cara. Vitor Hugo Alano. Vai ter que tomar banho, hein, Vitor? Nesse frio, hein? Eu tô com um código aqui, cara. Sério, cara, eu mando uma print aqui, cara. Eu juro, eu vou... até pra não ter dúvida, mano, eu vou printar, cara. Lógico, eu sei que vocês confiam em mim, mas assim, né, também pra não ter dúvida, cara.
Enquanto isso, vamos iniciar a missão, né? Pelo menos pra gente ver a cara, né, dessa primeira missão aí. Ok, Hulk, we've gotta find that neural uplink. Maybe Mr. Stark can find us some more footage of what happened to Cap. At least I sure hope so. Né, cara, o transparência é sempre importante, né? Por que não colocar aí também, né? Conceder acesso à frequência segura da SHIELD. Ela deve guiar vocês até o bunker. Um momento. Há alguma interferência. Algo lá embaixo está bloqueando o rastreador. Tentem descobrir o que é. É pra já. Fique de olho nele, Kamal. Vitor Hugo Alano. Operação na área. Procurem não entrar no radar deles. Molezinha, não é, Hulk? Não se preocupe. Salve, Laude. Até os bloqueadores de sinal deles. Beleza pura, e você, cara? O Vitor ganhou, cara. O Vitor que nunca ganhou nada, ele falou, né? Aquela obstrução deve estar aqui por perto. Ganhou o gift aí de 50. Eu ouvi isso. Valeu, Anderson. O Anderson fez a gentileza de ceder. Cara, eu vou pegar alguns jogos aí, mano. Vou sortear aí amanhã, durante a semana também. Vocês merecem demais. Obrigado pela força, Laude. Posso gravar a paisagem para que você a veja depois. Ô, Vitor, a gente tem que ver como é que eu te passo, hein? É, pode mandar por aquele e-mail? Esse Gmail aí, vitoralano15@gmail.com. Te mando por ele mesmo. Tem uma unidade de elite da IM por perto. Derrote-a e talvez consiga algo útil. Ragnar 7824. Beleza, vou te adicionar também, cara. Há um baú com recursos especiais perto da sua localização. Vilões. Brothers, é isso. Por enquanto eu tô sossegado dessa beta. Eu gostei demais. Mas sim, também não vou ficar 3 horas jogando uma beta, cara. Talvez dá tempo de jogar alguma coisa hoje ainda, né? Aproveitar o sábado e ficar na jogatina mesmo. Talvez dá pra jogar mais alguma coisa. Então, já deu pra ver bem essa beta. Talvez amanhã eu até continue, né? Mas por enquanto tá de boa. Ô, brothers, obrigado. Laude. Vitor, né? Parabéns aí pelo gift card de 50. Anderson, muito obrigado por ter cedido o código. Grande Anderson Miller, irmão. Vand, Jean Gamer. Jeff, sempre apoiando aí também. Dual Shark. Lucas Reis. Marcão, Xará. Quem mais estiver aí assistindo até agora, obrigado pela essa companhia aí no sábado à tarde. Já é início de noite, né? Mas tem mais de 2 horas que começamos. E isso aqui tá muito bom, cara. Eu tô com uma impressão muito boa. Vontade de jogar o jogo completo. Talvez eu volte aí hoje, hein? Quem tiver de bobeira aí no,
sabadão à noite, né? Estiver aí jogando, puder sintonizar aqui também. Eu agradeço demais. Ou então a gente se encontra aqui amanhã, né? Leonardo, valeu, cara. Bom sábado à noite a todos. Bom domingo também, né? E valeu demais todo mundo que assistiu, quem mandou mensagem, quem tá vendo o vídeo gravado. Obrigado pela força. E até a próxima, brothers. Tchau. Me pergunto o que tem dentro daquele prédio da AIM. Se está curiosa, deve haver um mecanismo de...